Então, galerinha, vamos lá fazer um bolito. Esse bolinho, pinguei um pouquinho aqui, é um chantilly branco, né? Eu pinguei um pouquinho de preto e misturei levemente. Agora eu vou fazer a mesma coisa. Eu queria colocar um fundo. Eu poderia estar fazendo isso diretamente no bolo, mas eu não quero. Sabe aquele efeito de sorvete que você compra sorvete com frutas? Eu quero mais ou menos isso. Do jeito que agora eu vou colocar na manga de confeitar com bico perdido. Eu quero que ele fique tipo um marmorizado. Quero que fique bem interessante, gente. Se não ficar, não tem problema. Porque eu vou conseguir chegar no bolo do jeito que eu quero. Mas eu tenho quase certeza que vai chegar no meu objetivo, tá? Eu simplesmente vou cobrir todo esse bolo. Esse bolo é um de 20 fatias, de 20 centímetros, no caso, né? E eu tô com recheio de abacaxi, uma camada de abacaxi com doce de leite e uma de abacaxi com doce de leite e uma camada de creme belga com doce de leite. Eu não faria, a pessoa encomendar esses dois sabores, eu não faria, gente. O todo de doce de leite com abacaxi. O todo de creme belga, porque é considerado um tamanho pequeno, né? E a receita de creme belga é uma receita grande, né? Nada que a gente não possa fazer a metade, certo? Mas hoje eu tinha outras encomendas e eu iria trabalhar então com essas. Então, para mim, eu não vejo problema nenhum de pegar a minha encomenda. Aqui, gente, não tem nada de segredo. Eu vou cobrir esse bolo todinho, tá? A parte de cima eu faço assim, ó. Pra ela ficar mais fininha. E eu tentar ver onde eu preciso pôr mais ou não, tá? Com um paninho úmido, uma espátula, eu vou alisando o meu bolo. Aqui eu consigo ver que tá faltando chantilly. Então eu coloco. Nesse momento aqui eu não quero alisar o meu bolo, tá, gente? Eu só quero deixar ele retinho, onde eu possa ver reto, tá? Depois o acabamento eu faço depois, não tem problema. Aqui eu já sei que pode ter uma bolinha, então já estourei logo. Mas não precisa ficar corrigindo agora, não, tá? Prontinho. Agora com a minha espátula alisadora. Eu vou deixando esse bolo retinho. Já consigo ver que aqui tá faltando chantilly. Então, eu tenho com a manga de confeitar e coloco. Aqui também eu posso colocar um pouquinho mais. Oi! Agora eu não consigo lavar. Daqui a pouco a mãe lava pra você um moranguinho, tá? Só um pouquinho. Eu só alisei o meu bolo, tá vendo? Agora que eu alisei o meu bolo,
eu vou tirar essas pontinhas, tá? E eu tenho gostado muito de tirar de um jeito que eu vi, que é assim, ó, primeiro você corta esse chantilly rente ao bolo, e depois você cortou tudo e você vem alisando. Mas como o meu efeito aqui não é, a minha ideia aqui não é fazer aqui nem perfeita, então eu não vou alisando esse bolo agora, que eu ainda vou trabalhar com ele, ó. Eu tenho gostado, sabe, de trabalhar assim. Opa! Esse detalhe aqui, tá bom? Eu vou fazer ele de um jeito que vou empurrando ele pra cá, porque depois eu vou devolver ele pra cima, que vai ser a nossa quina imperfeita. Então, não tem problema não botar um pouco de força aqui não, tá? Prontinho. Agora, com a minha espátula quente, eu vou molhar ela, empurrando esse chantilly que eu vim pra cá de propósito pra cima, tá bom? Devolvendo ele pra cima novamente, beleza? Eu quero um pouquinho de preto em alguns lugares, então eu vou pegar aqui pouquinho mesmo assim, ó, com palito mesmo, e vou triscar aqui, ó. Tá vendo? Pouquinho mesmo, só que eu quero um diferencial. E agora, com a minha espátula quente, eu faço já subindo e para finalizar o nosso poema. Prontinho, vamos lá? Não queria que ficasse assim, né? Listrado. Mas a gente conserta. É só a gente pegar e apagar em alguns lugares. Tá? Não tem problema. Não tem problema. Enfim, é só a gente apagar e passar de novo a espátula. Gente, peguei com a espátula, e fui fazendo isso, ó, tá? Pra voltar a trazer aquela cor que eu queria de início, tá? Agora, nem vou esquentar a espátula, eu vou passar só pra consertar e a próxima, sim, eu vou alisar, beleza? Pronto, agora sim, tá ficando como eu queria. Agora eu só vou alisar e pronto, gente, prontinho. Gente, eu tô pintando a borda com álcool de gás e o prateado. E depois eu vou dar aquele efeito, tá? De jogar na lateral, tá bom? Espero que meu cliente goste. Que a minha cliente goste, né? Que ela tá dando de presente para o amigo, como eu citei. Terminar de pintar aqui e já volto. Resultado do nosso bolo, que eu tô achando ele tão lindo, tão fofo, né, todos os ângulos. Gente, isso aqui sempre fica, eu ainda não consigo sair tão bem, mas enfim, isso aqui sempre vai ficar pra trás, tá bom? E é esse o resultado, gente, olha que coisa, eu amei, gente, olha aqui. Só assim, dependendo do ângulo que você procura, que você vai ver que ele brilha, ó, tá vendo? Olha aqui que legal, muito lindo, né? Amei. Espero que vocês tenham gostado, se gostou deixa o like, se inscreve no canal, me segue lá no Instagram. E esse bolinho também já se encontra aqui no canal. Beijo, beijo, beijo. Tchau, tchau.